Boa tarde a todos e a todas. Às 15 horas, com a presença de 32 vereadores, declaro aberta a 49ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da 19ª legislatura, do dia 13/06/2022. Eu convido o vereador Juliano Lopes para, da tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde a todos. Salmo 23. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 47ª reunião ordinária, realizada em 9/06/2022, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minuto, o senhor secretário fará a leitura do projeto em pauta. Muito boa tarde, presidente, vereadora Nelly Aquino. Colorida hoje, que bacana. Boa tarde aos vereadores, vereadoras, aos que estão nas galerias aí. Sejam muito bem-vindos, viu, a essa sessão plenária. Também os que nos acompanham pelas redes sociais, sejam muito bem-vindos. Vamos aqui à ordem do dia. Primeira parte, item 1. Projeto de lei número 671/2018. Primeiro turno. Ementa. Declara Belo Horizonte capital nacional da cultura cervejeira. Autoria, vereador Léo. Emendas não há. Quórum é a maioria dos presentes. A votação ela é simbólica. Pareceres das comissões, legislação e justiça pela constitucionalidade, pela legalidade, pela juridicidade e pela regimentalidade. Educação, ciência, tecnologia, cultura, desporto, lazer e turismo pela aprovação. Em discussão? Em votação? Alguém deseja encaminhar a votação? Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Votação simbólica. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Os vereadores que estão remotamente se manifestem com não. Mas algum vereador deseja se manifestar? Com 13 votos não, aprovado o projeto de lei 671/2018, primeiro turno. O senhor secretário fará a leitura do próximo projeto em pauta. Item 2, projeto de lei 95/2021, segundo turno. Ementa. Altera a lei número 11.185/2019, que dispõe sobre o uso do sistema viário urbano do município para a prestação de serviços de transporte individual privado remunerado de passageiros e da outras providências. Autoria, o ilustre vereador Rubão, do Partido Progressistas. Emendas A. Quórum é o maioria dos presentes, a maioria dos presentes, a ver a ordem de votação. A votação também é simbólica. Pareceres das comissões, legislação e justiça pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade das emendas 1 e 2. Desenvolvimento Econômico, Transporte e Sistema Viário, pela aprovação das emendas 1 e 2. Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação das emendas 1 e 2.
Administração pública, não há. Em discussão, para discutir, vereador Rubão. Você quer discutir ou encaminhar, vereador? Então, para discutir, vereador Rubão. Boa tarde a todos. Gostaria de pedir a todos uma atenção muito especial durante essa votação, que essa votação se trata de uma situação que vem acontecendo muito, não só em Belo Horizonte, mas como em todo o Brasil. Motoristas de aplicativos vêm sendo ameaçados, torturados, roubados e muitas vezes até assassinados. Vimos situações recentes onde, em Venda Nova, um motorista de aplicativo foi sequestrado, ficou 2 dias desaparecido, onde os assaltantes, além de tê-lo matado, ainda o estuprou e ainda ficou usando drogas sobre o seu corpo durante 1 dia. Vemos situações onde a gente, às vezes, está vulnerável dentro de um carro, onde dificulta a possibilidade da polícia em detectar se realmente é um carro de passeio, se é um carro que está a trabalho, se é um carro de aplicativo. Então, a gente vê que com o adesivo, um adesivo que não vai atrapalhar o carro, mas vai sim vai facilitar para que a Polícia Militar e a Guarda Municipal consigam fazer o seu monitoramento, assim como faz com a operação Para Pedro junto aos taxistas, também poderá ser fácil de monitorar esses aplicativos que andam aí sem ter total segurança, onde esse adesivo facilita para que as pessoas se sintam mais seguras dentro do carro, para que as pessoas consigam sinalizar que estão dentro de um aplicativo, que não é apenas um carro de família, mas sim um carro que ela está sendo transportada, e assim também para que, quando o motorista ou o seu carro fiquem desaparecidos com esse adesivo, fica mais fácil para que a polícia localize, consiga monitorar o veículo e assim trazendo uma sensação de mais segurança para os motoristas e também para as pessoas que assim utilizam o transporte dos aplicativos. Muito obrigado, conto com voto de sim, lembrando que não é mais obrigatório, foi tirado a obrigatoriedade do insufilme, sendo facultativo, ou seja, não é obrigatório, mas aquele motorista de aplicativo que se sentir seguro que ele possa colocar ali aquele adesivo, assim como já é facultativo também o uso dos adesivos em Porto Seguro, na Bahia. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Em votação. Em votação, a emenda supressiva número 1 da Comissão de Legislação e Justiça. Essa emenda suprime o artigo 2º. Vai encaminhar a votação, vereador Rubão? Emenda supressiva número 1. Essa emenda se trata da retirada da obrigatoriedade, né, do insufilme. Ou seja, o insufilme continua da maneira que está, sem ser retirado, e obrigatoriedade não vai ter. Vai ser tudo facultativo. Caso queira usar o imã ou adesivo imantado, você coloca. Então, eu encaminho o voto sim. Ele encaminhou? Em votação. Votação simbólica. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Professora, meu anjo. Nós somos novos, juntos conosco. Encerrada a votação, com um voto contrário, aprovada a emenda supressiva número 1. Sendo assim, fica prejudicada a emenda número 2. Agora, em votação, o projeto. Para encaminhar a votação, vereador Rubão. Gostaria de encaminhar a votação, sim. Votação simbólica, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem.
Com 4 votos contrários, aprovado o projeto de lei 95/21, segundo turno, do vereador Rubão. Para declarar voto, vereador Rubão. Gostaria muito... A votação é simbólica, não pode não. Desculpa, Rubão. Senhor secretário fará a leitura dos anúncios para as próximas pautas. 51ª reunião ordinária, data 1º de julho de 2022, às 14h30. Projeto de lei 233/2020. Data do projeto de lei 233/2021. Segundo turno. Autoria, vereadora Fernanda Pereira Altoé, do Partido Novo, vereador Braulio Lara, do Partido Novo, e vereadora Marcela Trópia, do Partido Novo. Ementa da nova redação ao artigo 4º da lei número 11.318/2021, que institui a política municipal de promoção da arte urbana, do grafite e de combate à pichação no espaço público urbano. Às 15h12, passaremos ao grande expediente. Para assuntos relevantes, vereador Rubão. Oi, boa tarde. Primeiramente, gostaria de agradecer pela aprovação aí do nosso projeto que a gente está mobilizando em prol da segurança dos motoristas de aplicativo. Muito obrigado a todos. E agora eu gostaria de falar a respeito da importunação sexual. Mais uma vez, infelizmente, anteontem, dia 11... teve mais um caso de importunação sexual no estádio do Mineirão, na partida entre o Atlético Mineiro e o Santos. Uma mulher foi importunada, o rapaz veio a tocá-la, o seu noivo, assim que percebeu, virou-se com um soco na cara do importunador e assim virando uma confusão generalizada. Situação complicada, a gente vem batendo essa tecla de que a mulher tem que ser respeitada, não podemos aceitar tipos de importunação, indiferente de onde quer que seja no Mineirão, que seja numa igreja, que seja onde for. A mulher tem que ser respeitada, ela tem o direito de ir e vir e de estar com a roupa que ela quiser, aonde quer que ela esteja. Vamos acabar, vamos dar um ponto final nesses casos de importunação. Vamos criar uma situação onde que esses delinquentes sejam identificados e não consigam mais entrar nos estádios de futebol, para que eles passem esse tempo presos e, enquanto não estiverem presos em dia de jogos, que fiquem detidos em uma delegacia horas antes do início do jogo e horas depois do término do jogo. Não podemos aceitar essa situação de importunação sexual. Todos os jogos a gente vem acompanhando situações de importunação e muitas das vezes as mulheres não têm coragem, se sentem envergonhadas de passar por essa situação. Não se sintam abandonadas. Denunciem, vá em frente para que a gente consiga mudar essa cultura pobre, atrasada que a gente vem vendo ultimamente nos estádios. Vamos respeitar as mulheres onde quer que elas estejam, nos estádios, nas igrejas, dentro do plenário, onde quer que for. E outro detalhe, acontece muito também dentro do metrô e dentro do ônibus. Não podemos ficar aceitando esse tipo de canalice, de importunação sexual desses vagabundos, que o lugar deles é na cadeia. Muito obrigado a todos. Eu que agradeço, vereador. Importunação é crime, você tem toda a razão. Para assuntos relevantes, vereador Cláudio do Mundo Novo.
Muito boa tarde, presidente. Boa tarde, secretário Cinda Tabu. Boa tarde, vereadores e vereadoras. Toda a galeria, também aqueles que nos acompanham aí. Eu vim aqui para falar da nossa querida Venda Nova, que hoje faz 311 anos. Na data de 3 de junho de 2022, a nossa querida Venda Nova. Esse lugar tão querido e tão importante para Belo Horizonte é berço de pessoas que constroem e mantêm nossa cidade dia a dia, através do comércio, da mão de obra, do cuidado com o nosso povo. Venda Nova, senhora presidente, é o berço de cultura, de esporte e também, por que não, da evangelização, pois lá se encontra a minha e a nossa querida comunidade Mundo Novo, fundada pelo nosso querido Eros Biondini, nosso deputado federal, e que executa tão bem o seu papel social, recuperando pessoas das drogas, cuidando de famílias carentes e alimentando tantos com a palavra de Deus. Desde que me entendo lá por gente, né, conheço essa região, considero um filho dessa região. E não por coincidência, foi lá que vieram a maioria dos meus votos, que me permitiram estar aqui hoje, nesse momento. Quase 2.500 votos que tive na região. Eu agradeço a Deus por poder ter me considerar hoje um belo-horizontino e cada dia mais um filho de Venda Nova, por todo o carinho que recebo de toda e toda a dedicação que tenho com essa região e com o povo tão querido de lá. Que possamos entender cada dia mais o quão importante é aquela região para que possamos nos dedicar ainda mais daquela região, cuidando dela. Parabéns, Venda Nova, cada morador de Venda Nova. Aqui está um vereador que luta por Venda Nova e sou muito feliz por conhecer Venda Nova, trabalhar a evangelização em Venda Nova e também ser um dos mais votados de Venda Nova. Então, quero agradecer aqui à presidente Nelly, que me deu a honra de representá-la hoje, representar a nossa Câmara Municipal na missa solene que será hoje às 19 horas. Lá na paróquia Santo Antônio de Venda Nova, com o nosso querido Padre Zezinho, Padre Celinho e também com o nosso querido Dom Valmor. E parece que o prefeito também, Fuad, estará conosco. Então, vamos estar juntos lá para celebrar, então, essa grande festa, 311 anos da região de Venda Nova. Parabéns, Venda Nova! Eita, suas palavras, no vereador, professor Claudinei do Lim. Senhor presidente, muito boa tarde. Senhor secretário, vereador Jucinho, caros vereadores, vereadoras desta casa. Bom, primeiro eu gostaria de informar a casa que a Comissão de Orçamento, conjunta com a Administração Pública, aprovou na manhã de hoje, foram 3 reuniões extraordinárias, aprovamos aí o projeto de lei que cuida dos ajustes dentro do orçamento do município para incorporar as emendas parlamentares impositivas dos vereadores. É importante dizer isso, porque o parlamento passa a definir as políticas públicas em grande medida aí do nosso município, com as suas demandas levadas até o Poder Executivo no formato orçamentário impositivo que está se colocando em Belo Horizonte. Então, é extremamente importante, e o prefeito Fuad já se manifestou, senhores vereadores, senhoras vereadoras, que deve promover nos próximos dias encontros com as entidades da assistência social, com as entidades civis que foram contempladas nesse orçamento, para que possa, juntamente com os vereadores, clarificar a questão da tramitação e da efetividade dessas emendas parlamentares. Então, é extremamente importante fazer esse registro e esse agradecimento à Prefeitura de Belo Horizonte, que tem feito do diálogo a grande ferramenta para poder conduzir o nosso município nesse mandato. A outra coisa que eu queria falar, senhor presidente, e registrar, e o faço com profunda tristeza, é que o vereador Irlan provavelmente vai falar também sobre isso, mais uma tragédia no anel rodoviário, né? E vai chegando cada dia mais perto da gente, né? Ontem eu estive com uma pessoa, uma estudante de medicina, amiga, e ela me dizia que o pai dela a proibiu de utilizar o anel rodoviário para poder estudar na UFMG, no Antônio Carlos, na Pampulha. Olha que extremo nós estamos chegando aqui em Belo Horizonte.
Presidente, o que eu quero dizer a Vossa Excelência e aos nossos pares e a toda a cidade de Belo Horizonte é que o anel rodoviário vai continuar matando. Vai continuar matando, porque da forma que está posto, o anel rodoviário continuará sendo uma carnificina. Veja, senhor presidente, não tem cabimento uma rodovia federal que se virou uma grande via de acesso municipal, que tem a administração privada e a fiscalização feita pela Polícia Rodoviária do Estado. Presidente, está rigorosamente tudo errado. Tudo errado. E quando a gente vem para esse microfone, para as mídias sociais, nas reuniões de comunidades, a gente vem levantar essa questão do anel, sabe o que que a gente escuta da população? Ah, mas ninguém faz nada. Ninguém faz nada. O que a gente precisa entender é que essa é uma pauta metropolitana. Artigo de liderança, senhor presidente. Deferido. O que a gente precisa entender é que a pauta do anel rodoviário é uma pauta metropolitana, que envolve as câmaras municipais de toda a região metropolitana de Belo Horizonte, que envolve as prefeituras de toda a região metropolitana de Belo Horizonte, que envolve Polícia Militar, Ministério Público, que envolve a indústria, o comércio, a sociedade civil organizada. Não é possível mais a gente querer afastar a discussão do rodoanel. Vamos chamar os ambientalistas para discussão, vamos chamar a todos os envolvidos, mas a municipalização das ações do anel rodoviário tem que ser já. O único avanço que surgiu na discussão do anel rodoviário até hoje partiu de uma pauta levantada nessa casa. Quando o vereador Irlan levantou a bandeira da pista de escape no anel. Ah, mas a pista de escape não atende. Ah, mas nós precisamos resolver. Então nós temos que fazer outra e mais outra que tem que ser feita. Mas nós precisamos discutir rodoanel, precisamos discutir anel rodoviário de uma forma efetiva. Não dá mais para fingir que não é comigo. Nossos filhos estão fadados lá, morrendo no anel rodoviário. Nossos familiares não têm condição de continuar como está. E todo mundo fingindo que não é com ele. É preciso que Prefeitura de Belo Horizonte, prefeituras da região metropolitana e governos do Estado se entendam acerca do anel rodoviário. Não pode mais gente continuar morrendo no anel. Está nas nossas mãos. Também, presidente, eu quero aqui dizer que essa semana estive na presidência da BH Trans, porque uma outra pista de escape que tem no anel é o bairro Buritis, o vereador Braulio sabe bem disso, é o bairro Buritis. A rua Rubens Caporale Ribeiro se transforma agora também em pista de escape. Os motoristas perdidos adentram o bairro Buritis e os acidentes têm acontecido. Nós solicitamos da BH Trans uma ação imediata, que é a instalação da fiscalização eletrônica na entrada do bairro, Buritis, para poder tornar inacessível o acesso de caminhões ali pelo anel rodoviário. Eu estou aqui, estive na BH Trans, o projeto já está em andamento, mas a gente está aqui enfatizando que isso precisa ter a celeridade que o tema merece. Então, a implantação dessa sinalização na entrada do bairro Buritis precisa ser agilizada e priorizada pela Prefeitura, e é nesse sentido que nós temos trabalhado. Já conversei com o prefeito Fuad sobre esse tema, levei os moradores na BH Trans e estamos cobrando da BH Trans uma ação mais imediata. Presidente, eu queria aqui concluir a minha fala dizendo que Belo Horizonte não pode mais conviver com as tragédias do anel rodoviário. Eu queria dizer, senhor presidente, que Belo Horizonte não aceita mais conviver com essa questão do anel rodoviário. Da forma que está, tem um ditado popular que diz que cachorro que tem muito dono, mal comparando, ou come demais ou morre de fome. O anel rodoviário está a serviço, está no controle de todos os entes da federação, sejam eles públicos ou privados. Ou seja, o anel não é de ninguém e por isso as pessoas continuam morrendo lá. É necessário que tenhamos uma ação enérgica a fim de resolver em definitivo essa questão nas mortes do anel rodoviário. O anel rodoviário tem que servir como uma válvula de escape para o trânsito de Belo Horizonte e não para levar as nossas pessoas, as nossas famílias, da nossa vida, do nosso convívio, porque todas, rigorosamente todas as pessoas que ali morreram, já se transformaram, senhor presidente, infelizmente, em estatística.
É o que eu tinha a dizer, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado. Passo as palavras à vereadora Aneli Aquino, nossa presidente. Meu querido Henrique, Cláudio, vim aqui hoje para falar sobre Venda Nova. Comemoramos hoje 311 anos. Parece que foi ontem que eu estava na prefeitura organizando as festas de 300 anos de Venda Nova. Venda Nova que parece mais uma cidade com toda as suas características, com um comércio tão grande, com ruas tão importantes e bairros tão importantes para a cidade, com um povo acolhedor que eu tenho muito orgulho de falar que sou de Venda Nova, povo bom, trabalhador e honrado. Então, hoje é dia de festa, dia de comemorar. Cláudio vai estar lá hoje nos representando, representando a Câmara Municipal, em um evento em comemoração aos 311 anos de Venda Nova, e que Venda Nova continue crescendo, desenvolvendo e ajudando a cidade de Belo Horizonte. Parabéns, Venda Nova, pelos 311 anos e só crescimento e força para os moradores da região. Passou as palavras ao vereador Ilan Mello. Senhor presidente, antes de começar a minha manifestação, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio em memória dos dois mortos no anel rodoviário ontem, não, sexta-feira. Deferido, vereador. Obrigado, senhor presidente. Bom, quem acompanha o nosso mandato sabe que eu tenho duas causas prioritárias desde o início da nossa função aqui como legislador da capital. A primeira é a causa da pessoa com deficiência. Tanto que nos meus dois pronunciamentos iniciais, nas duas legislaturas que participei e participo, eu falei sobre a questão da pessoa com deficiência, inclusive falando sobre a questão das obras aqui na Câmara Municipal. E a segunda grande pauta que o nosso mandato, ele sempre se debruça sobre ela, é o anel rodoviário. Mas por que o anel rodoviário, vereador Cláudio do Mundo Novo? Porque eu nasci na região do Betânia. Porque estava acostumado na minha vida, desde os 6 anos de idade, de ver os pedaços de corpos espalhados no anel rodoviário, nos inúmeros acidentes que sempre aconteceram ali. Foi por isso que logo em 2017, no início do ano, nós começamos uma comissão especial de estudo sobre o anel rodoviário. Me lembro muito bem que ainda precisei discutir de forma republicana, com os funcionários aqui da Câmara Municipal, para que eles autorizassem a abertura. Por quê? Porque se trata de um assunto federal. Mas é um assunto federal dentro da cidade de Belo Horizonte. E, a partir dali, nós trouxemos a ideia, que não é minha, que a primeira pessoa pública que falou sobre isso foi o Zé Carneiro, que, inclusive, será homenageado por mim, pelo vereador Bruno Miranda, com o nome da área de escape que está sendo pronta. Então, a primeira pessoa que se manifestou aqui na Câmara Municipal sobre a questão da área de escape foi o nosso mandato. Muito bem. Tempo de liderança, senhor presidente. Deferido. Obrigado. Então, a partir desse momento, nós começamos uma luta. Uma luta para obter as áreas de escape no anel rodoviário, audiências públicas, visitas à via 040, e ali nós descobrimos algo que deixou todo mundo perplexo. Um edital de 30 anos, prorrogado por mais 30, onde a via 040 assumiu a administração daqueles 11 a 13 quilômetros, lá de cima do Olhos d'Água até ali no Califórnia, sem um centavo de investimento.
É um absurdo. E nós tínhamos 53 deputados federais, 77 deputados estaduais, 3 senadores e uma presidente da República que se dizia mineira, mas nunca passou ali. Ou nenhum dos seus parentes foi acidentado ali, porque não estava nem aí para o que aconteceu. E isso continuou, continuou até que conseguimos convencer o prefeito a fazer o projeto, porque nem projeto tinha da área de escape. Conseguimos convencer, o projeto ficou pronto. Vereadora Fernanda, eu não sou engenheiro civil. Os engenheiros civis que foram consultados, eles disseram, é possível ter 3 áreas de escape, mas a principal, a primeira, a mais prática, a que tem o contorno mais definido, é a que está sendo feita ali. E essa área de escape está sendo feita, a previsão é no primeiro semestre, ou seja, daqui a no máximo 17 dias, ela deveria estar pronta, obra a gente sabe como é, né? Sempre atrasa, e aí essa área de escape vai ser pronta. Todos os especialistas dizem que ela não é uma solução definitiva. Todas as pessoas que tem conhecimento técnico, dizem que ela será uma grande solução para muitos caminhões que naquele ponto ali já percebem que vão ficar sem freios. Ou seja, ela é uma obra necessária. Mas existem outras obras. E para isso, quando eu estive em Brasília com o ministro Tarcísio, eu levei um dossiê que me foi entregue pelo vereador Braulio Lara, onde tinham várias sugestões ali para o anel rodoviário. Eu, mais uma vez, como morador da região, sei, ali, na passagem do Madre Gertrudes, nós precisamos mudar, porque ali são três pistas que se transformam em duas. E ali começa a retenção. E quando tem a retenção sobre o viaduto da Amazonas, piora ainda a situação. Ou seja, não precisa ser um gênio. Precisa ser uma pessoa que tem vontade política. Eu nunca vi, nem em toda a minha história, na vereança, de um deputado federal dizer que está trabalhando pelas obras no anel rodoviário. Eu nunca vi isso. Precisou de um vereador de Belo Horizonte. Agora, hoje, através novamente do vereador Braulio Lara, nós estivemos no DENIT. Triste coincidência, meus amigos. Por quê? Porque essa reunião estava marcada antes. Foi uma triste coincidência, mas nos ajudou a ir lá e conversar com o superintendente e dizer para ele, olha, se não tem um deputado federal, se não tem um deputado estadual, se não tem um senador, se ninguém vem aqui te cobrar, nós dois estamos aqui para te cobrar. Nós dois estamos aqui para te dizer o seguinte, precisa ter obra ali no pontilhão do Mar de Gertrudes. Precisa essa área de escape ficar pronta. Precisa de outras obras. Quanto que vale uma vida? Quanto vale uma vida? Quantas vidas já se perderam? Quantas vidas ainda vão se perder ali no anel rodoviário? E quantos bilhões são jogados no lixo através de várias e várias utilizações indevidas? E não se pode utilizar valores ali no anel rodoviário? O valor que gastar ali está bem gasto. A área de escape, no total, são 3 milhões e meio. A primeira carreta que parar ali, que entrar na área de escape, já valeu todos os valores que foram investidos ali. Mas nós estamos preocupados com firulas, nós estamos preocupados com situações que não resolvem o dia a dia das pessoas. Nós estamos com as ruas esburacadas, nós precisamos resolver essa questão. A mobilidade urbana pede socorro em Belo Horizonte. Nós não temos metrô, por quê? Incompetência da classe política, que não vai atrás aonde deveria ir, que não se agrega, é cada um por si, não tem nenhum tipo de convergência, é só um dizendo que é um, outro dizendo que é outro, nessa bifurcação que não chega a lugar nenhum. Basta! Nós precisamos nos unir em prol da população de Belo Horizonte, mudar essa realidade. É isso que eu gostaria de dizer, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Passo as palavras ao meu vereador Cláudio Lara. Braulio Lara. Henrique, quando vindo de você, eu já sempre espero algo diferente. Mas não a ponto de ter um mundo novo, né? Mas tirando as brincadeiras aqui, boa tarde a todos, boa tarde, presidente, boa tarde, colegas vereadores.
O assunto do anel, realmente, conforme o nosso amigo vereador Irlan Melo acabou de trazer aqui ao microfone, foi uma triste coincidência. A gente já estava com uma reunião agendada com o DENIT e vimos aí nessa sexta-feira esse desastre. Mais duas pessoas, infelizmente, vieram a óbito no anel rodoviário, num assunto que a gente já está careca de saber, que é o gargalo que existe ali na descida do Betânia, mais especificamente na Avenida Amazonas, com o anel rodoviário, que é onde começa o congestionamento. Dali para trás, a acumulação de carros vai sempre revelar os problemas mecânicos dos caminhões que vêm com freio quente, freio desgastado, e não conseguem parar e diminuir sua velocidade naquela região. Então, dividindo o assunto, nós temos um primeiro caso. Rodoanel tem que ser implementado, vai tirar a carga do anel rodoviário, mas os nossos problemas estruturais continuam lá. Então, não dá para o governo federal esquecer que Belo Horizonte tem uma demanda específica. E cabe a cada um dos políticos, seja do nível federal, do nível estadual, do nível municipal, do qual nós estamos fazendo este papel, pontuar e trazer os recursos para que esses projetos sejam implementados. Quais projetos? Aí vem uma outra triste notícia para o povo mineiro. Muito se falou lá em 2014 de projetos do anel em consonância do poder federal com o governo estadual, né, que iriam fazer um consórcio e fizeram. Os projetos foram desenvolvidos inicialmente e depois, por problemas de entendimentos e pagamentos, simplesmente ficou pelo limbo. A questão foi ajuizada e os projetos estão mais uma vez se perdendo, forçando todo mundo voltar na estaca zero. E essa estaca zero agora vai ser novamente licitada, vai ser definido novos projetos, novos escopos, mas, num piscar de olhos, começa a se discutir de novo a concessão da Via 040, aquele trecho ali do Olhos d'Água até o Califórnia, na saída para Brasília, e já vão me esquecendo de colocar as pautas importantes, que são essas reformas estruturais. No bairro Buritis ali, a gente tem uma demanda, por exemplo, de uma alça saindo direto para o Rio de Janeiro, não se resolve. Temos possibilidade, por exemplo, de trazer novas tecnologias, protocolos internacionais para pontos de checagem de freios, nada feito. E, para piorar, a gente vê reiterados problemas de acidentes no anel. Então, assim, é pauta importante da nossa cidade e vamos seguir firmes na articulação para que esses assuntos caminhem e a gente possa ver realmente uma implementação de segurança real no anel rodoviário. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Às 15 horas e 38 minutos, nada mais ou menos se tratar, declaro encerrado o nosso trabalho, convocando a todos os vereadores e vereadoras para amanhã no horário regimental. Desejando uma tarde e noite abençoada a todos, com um descanso merecedor. Deus abençoe a todos.